Vambora, família, é isso. Pior que as ults dele são muito ruins pra Vou mim. Vou ter que te deixar. Obrigado pelo shieldinho. Muito obrigado. Ai, ui, ui. Que gostosinho. Relaxou, não, relaxou. É, segurou. Bora. É o Zekas. Tem hard. Ah, eles estão aqui. Jungle, upside. Deixa pro pai. Puxa mais uma mid aqui. Ai, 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 ai. Me dá shieldinho. Por favor, Luluzinha. Me dá shieldinho, Luluzinha. Poxa. Me shielda, Morganinha. Me dá shield. Yeah. Me bufa. Que nem vai dar topside não, velho. Os caras estão dentro da jungle lá. O jogo de baixo é nosso inteiro, pelo menos. Mano, vou lutar essa porra aqui. Olha essa. É isso, não, vai, a pode ir. A Kai'Sa tá sem flash, tá, rapaziada? Bora lutar, bora lutar. Falta W8, Morgana, bota o pé. Nem precisa dar as palavras, só vai reto aqui.